Olá, eu sou a Natália Watkins e esses são os principais destaques do noticiário no mundo nesta semana. A nossa primeira parada é em Israel. O presidente Donald Trump faz sua primeira viagem internacional. Depois de visitar a Arábia Saudita, Trump seguiu para Israel, onde se tornou o primeiro presidente americano em exercício a visitar o Muro das Lamentações, o local mais sagrado da religião judaica. A visita acontece na mesma semana em que Israel marca os 50 anos da captura de Jerusalém Oriental, durante a Guerra dos Seis Dias, em 1967. De Tel Aviv, a jornalista Daniela Cresce tem mais informações. O presidente Trump cumpriu com pelo menos uma das promessas a Israel. Veio ao país em sua primeira viagem internacional. Mas a visita também incluiu a Arábia Saudita e continua para o Vaticano, para agradar muçulmanos, judeus e cristãos. Mas se falou palavras calorosas aos israelenses, Trump não cumpriu com outra promessa, a de transferir a embaixada americana de Tel Aviv para Jerusalém. Israel controla toda a cidade há 50 anos, mas o mundo só admite que fique com o lado ocidental. Mas é no lado oriental que fica o Muro das Lamentações, lugar mais sagrado para os judeus, que Donald Trump visitou ontem, alegrando os israelenses. Mas num gesto diplomático pouco comum, ele não levou o primeiro-ministro Benjamin Netanyahu com ele para não melindrar os palestinos. Aliás, Trump foi realmente muito vago nas 30 horas de visita por aqui. O único assunto que enfatizou foi a ameaça nuclear do Irã. Hoje, em encontro com o presidente palestino Mahmoud Abbas na Cisjordânia, ele falou muito de paz, mas não sugeriu nenhum novo plano. No final das contas, Trump foi embora como veio, apoiando Israel, mas sem causar terremotos políticos, o que para ele talvez já seja uma vitória. A Europa é a próxima parada de Donald Trump e também do Veja Mundo desta semana. O republicano tem encontros marcados com o Papa Francisco no Vaticano e com líderes europeus. Trump participa do encontro da OTAN, que inaugura a nova sede da Aliança Militar, em Bruxelas, e também do encontro do G7, na Itália, antes de voltar para Washington. A expectativa é que o presidente americano finalmente defina se o país vai permanecer ou não no Acordo Climático de Paris. Durante a campanha presidencial, Trump disse duvidar do impacto humano nas mudanças climáticas e prometeu suspender o acordo. O Tratado para a Redução da Poluição é o mais importante no mundo e foi negociado entre cerca de 200 países em 2015. A nossa última parada de hoje é no Reino Unido. A segurança foi reforçada depois que os britânicos sofreram o mais grave atentado no país desde 2005, quando uma série de ações coordenadas causaram 52 mortes. O grupo terrorista Estado Islâmico assumiu a autoria do atentado suicida, que matou ao menos 22 pessoas e feriu dezenas durante o show da cantora Ariana Grande, em Manchester, na noite de segunda-feira. A maioria das vítimas eram menores de idade. O crime acontece 2 semanas antes das eleições no país, marcadas para o dia 8 de junho. O pleito deve fortalecer os conservadores, liderados pela atual premier Theresa May. A cobertura completa deste e de outros temas do noticiário internacional você acompanha em veja.com/mundo. Até a semana que vem.